Filipe Vilas Boas, apresento aqui esta obra que se chama Punishment. É uma obra que já tem uns anos e meio e que aí, vamos dizer, em relação a esse pano vermelho que se mexe muito aos arredores da inteligência artificial e da robótica. E esse pano vermelho, para mim, parei que era um velho mito, que é o mito da criatura que escapa ao Criador. Eu tinha vontade de tentar, não destruir, mas pronto, ir contra esse mito e tentar ultrapassar esse medo da robótica, da inteligência artificial. De maneira irónica, claro, porque o braço robótico isto é feito para fazer tascas repetitivas que não queríamos fazer nós, os humanos. E a ideia era mais ir para questões relativas ao nível de automatização que queremos na nossa sociedade. Questões relativas ao contrato social que vai com essa sociedade altamente automatizada. Já vivemos dois grandes séculos de automatização mecânica, agora estamos ainda mais a iniciar um século de automatização cognitiva, e essa dupla aceleração, para mim, é que é interessante a questionar hoje. Parabéns.